coisa que eu concordo com o senador Magno Malta é que aqui não tem ninguém com condições de acusar ninguém e nem de julgar. Então por isso que a gente diz que é uma farsa. Qual é a moral desse Senado para julgar a presidente da República? Qual é a moral que tem os senadores aqui para dizer que ela é culpada, para caçar? Quero saber qual é a moral que vocês têm. Como a senadora pode fazer uma declaração dessa? Exatamente, senhor presidente, uma senadora que há 30 dias o presidente do Senado Federal conseguiu no Supremo Tribunal Federal desfazer o seu indiciamento e do seu esposo. Que baixaria! Que havia sido feito pela Polícia Federal. Que baixaria! Isso não pode acontecer, isso é um espetáculo triste que vocês estão dando. Suspensa a sessão por 5 minutos.